Sang Mani Sor Tiempo, a nova geração do Muay Thai. Sang Mani, o pródigo Nak Muay. Se você seguiu a história de Bangkok pelos últimos anos, esse foi o único lutador de Muay Thai que rapidamente surgiu para o estrelato do Muay Thai. Sang Mani Sor Tiempo ganhou o apelido de Tan Hock Nung Lam, o bebê de US$ 1 milhão. Sang Mani nasceu para lutar. Desde 2012, Sang Mani esculpiu o seu nome sozinho no esporte do Muay Thai, batendo alguns dos maiores lutadores do país. Sang Mani ganhou a série de títulos Lumpini e Raja Danui em diferentes divisões, pesos em ambos estádios. Aos 15 anos de idade, Sang Mani ganhou The Thailands, o melhor lutador do ano, e um prêmio considerado de maior honra do Muay Thai. Ele disputou e venceu os mais famosos de todos os melhores lutadores do seu peso e classe, só para citar alguns deles, incluindo Super Bang, Brian Chai e Super Lek. Seu empresário tinha inspirações para Sang Mani, para torná-lo medalhista de ouro no boxe amador nas próximas Olimpíadas. Um feito só realizado uma vez pelo lendário Sonhak Kansing. A última esperança do boxe tailandês, Khael Prompanyong, foi oferecido um escalonamento de 100 milhões de bahts, ou seja, US$ 3 milhões, se ele levasse para casa uma medalha de ouro dos Jogos Olímpicos. Mas ele ganhou uma medalha de prata. Embora Sang Mani supostamente tivesse que se aposentar do Muay Thai e focar na carreira solo de treinamento de boxe, ele continuou a fazer as lutas de Muay Thai. O estilo de lutador. Sang Mani é conhecido pela sua técnica de boxeador e gosta de usar a cabeça para ser mais esperto que seus oponentes. Ele é capaz de se adaptar ao estilo de luta de seus adversários para combinar qualquer tipo de adversário em ringue. Ele se destaca em todas as áreas de Muay Thai, que é uma das razões dele ser um adversário difícil para a maioria dos adversários. Sang Mani prefere lutar com campeões mais técnicos e com os campeões dos pesos pesados. Ele afirmou que sua luta mais difícil foi contra Pang Sang-wan, um lutador cuja periculosidade é seus punhos. Crescendo como um jovem rapaz, Sang Mani veio de uma família que não tinha nada. Seu pai era um trabalhador de campo que lutou Muay Thai para ganhar algum dinheiro extra para sustentar a família. Embora o pai de Sang Mani tenha sido grande no esporte, Sang Mani cresceu como um menino que admirava seu pai e que queria seguir seus passos. Aos 6 anos, o pai de Sang Mani começou a treiná-lo para se tornar campeão no Muay Thai, algo que seu pai não foi capaz de conseguir na sua própria carreira. A admiração absoluta de Sang Mani por seu pai pode ser vista em uma entrevista onde ele afirmou: "Eu costumava dizer ao meu pai, se você quer alguma coisa, eu vou dar a você." Com pouco dinheiro em seu nome, o pai de Sang Mani treinou a partir
de uma pequena academia que eles fizeram em sua casa mesmo. Depois de apenas alguns meses de treinamento, o pai de Sangue Mani começou a procurar lutas para o seu filho, para ajudar a ganhar um dinheiro para a família. Seu pai mais tarde comprou uma segunda moto, a fim de conduzir seu filho para os diferentes estádios. Passavam muitas horas dirigindo para diferentes eventos, para garantir que o seu filho lutasse. Depois de limpar toda a sua concorrência, uma vez que ele começou a lutar com 6 anos, ele iria começar a ganhar reconhecimento nacional no início da adolescência. Pouco depois, Bangkok em breve começou a chamá-lo de Estrela em Ascensão. Mudando para Bangkok e a ascensão ao estrelato, aos 15 anos, Sangue Mani iria arrumar os seus pertences com sua família e se mudar para a Academia 13 Coins Gym, em Bangkok, onde ele não teria que trabalhar de fazendeiro e dirigir horas de moto até suas lutas. A mudança para Bangkok foi vista como um óbvio passo seguinte para sua carreira. Bangkok é a meca do Muay Thai. Em Bangkok, Sangue Mani treinou com seu ídolo do Muay Thai, Sean Chai, e evoluiu para a estrela em que seu ídolo era nos dias atuais. Durante o primeiro ano de treinamento de luta em Bangkok, Sangue Mani lutaria nos melhores estádios, incluindo Lumpini e Raja Danui. Ele passaria a ganhar a recompensa de lutador do ano de 2012, fazendo dele um nome comum a qualquer um que siga de perto o esporte. Balanceando a luta à educação. Só porque Sangue Mani é um Nak Muay de nível superior, não significa que ele negligencia a sua escolaridade. Embora Sangue Mani treine e lute como todos os outros caras de alto nível no esporte, ele ainda é um estudante em tempo integral. A respeito de sua escola, ele disse certa vez: "Eu vou à escola todos os dias de manhã, eu vou correr durante 1 hora, às 5 horas, e às 7 horas eu vou para a escola. A escola termina às 4 e depois eu vou para o treinamento. Às vezes eu me sinto cansado, mas eu não quero parar de ir à escola até que eu tenha terminado em 3 anos", disse ele. Apesar de ser filho adolescente, ele não se deixa intimidar por este tipo de programação. Sangue Mani mostrou sinais de abrandamento. Sua escola tem sido muito flexível em sua carreira no Muay Thai, permitindo-lhe tirar uma semana antes das próximas lutas. Todos os dias depois da escola, um professor leva-o diretamente para 13 Coins Gym para que ele possa treinar. Sawadee krap, Nak Muay. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado por ter assistido esse vídeo.